Se você está planejando uma viagem a Paris e não sabe por onde começar, temos uma dica imperdível para você. Um combo com passeio de bicicleta, subida na Torre Eiffel e passeio de barco no Rio Sena. Mas calma, não precisa fazer tudo no mesmo dia. Nós tivemos essa experiência e é uma ótima opção para quem deseja explorar Paris de maneira autêntica. O passeio de bicicleta é super acessível para todas as idades, desde idosos até crianças. A velocidade é confortável e a cidade, em sua maioria plana, facilita o trajeto. Ao longo do percurso, há paradas em pontos importantes da cidade, onde o guia compartilha histórias e oferece tempo para fotos. Há também uma pausa programada para o almoço. Descontando esse intervalo, o tour de bike dura aproximadamente 3 horas. Após devolver as bicicletas, uma guia acompanha o grupo até a Torre Eiffel, auxiliando até o acesso ao segundo piso. A partir daí, você tem a liberdade de subir até o topo e contemplar a deslumbrante vista de Paris. Caso você, assim como nós, deseje passar mais tempo admirando cada detalhe da torre, o passeio de barco pode ser realizado no dia seguinte, já que o bilhete possui validade de cerca de 3 meses. Nós mesmos realizamos o nosso passeio de barco 2 dias depois. Optar pelo combo é altamente vantajoso, pois adquirir cada atividade separadamente pode sair mais caro e consumir mais tempo. Vamos disponibilizar o link da empresa na descrição do vídeo. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal.